Chip Broman, you won the Iron Binks card. Congratulations. Eu precisava, sabe do que agora? De um baú. Baú ia ser muito bem-vindo agora. Não sei se o jogo tem baú ou não. O jogo tem baú? Que mole pergunte. Tem? Ah, então beleza. Não dá pra abrir a porta. Porque não tem maçaneta. Ótimo. Toda sexta é retrô. Exatamente. Sextou retrô. Por isso que tá aí sextou retrô, né? Toda sexta vai ser um jogo retrô. Assim, eu vou jogar o Code Verônica até zerar. Aí, quando eu zerar, eu troco o jogo. Eu entendo retrô de, sei lá, MSX, Atari até Play 2, PSP. Dali pra frente, pra mim, não é retrô mais. Tem gente que acha que Play 2 não é retrô. Eu acho. Já, né? Pra mim, retrô é igual IPVA. Passou de 20 anos, já é antigo, entendeu? Já é retrô. Olha a bowgun aí que eu não posso pegar também. O que é aqui? Ah, tá. A porta de emergência foi fechada com o sistema biológico. Tá. Aliás, com o experimento biológico tá fechado. São quatro códigos. Mr. Careless é ótimo. Então, tipo, eu sou retrô, entendeu? Faz. Faz 13 anos que eu sou retrô. Muito bom, eu chego nos lugares e não posso usar os itens porque não tem espaço pra pegar item, porque não tem espaço no inventário. Muito bom. Meu carro é retrô. Caraca. Apesar que o Code Veronica X é de 2011, né? Essa versão do Xbox aqui. Então, teoricamente, ela não é retrô, né? Mas o jogo original é antigo, né? O que eu posso fazer, Cerebral, é vocês escolherem o jogo que eu jogo, entendeu? Eu dou alguns jogos, vocês voltam e aí vocês escolhem, tá ligado? Porque eu não quero abrir igual o Tom faz. É tipo igual o Tom faz, só que em vez de ser no canal, né? Voto. Eu colocar de. Sei lá. Eu faço de uma outra forma. Cara, eu preciso esvaziar o inventário. O problema é onde que eu vou fazer isso. Ah, o. Acho que o Tom faz isso. Ele usa esse 8 bitido aí e. Joga os jogos do Switch no controle do Play 4. Ah, não, é. O Code Verônica é do Play 2, né? Originalmente. Silent Hill 3, eu teria que. Eu teria que jogar. Assim, eu gosto de jogar os jogos, tipo, do começo. Então eu voltaria no. Eu começaria pelo Silent Hill 1. Mas é uma boa. Ah, não, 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 não me mata, cachorrinho. Não me mate, cachorrinho. Ih, rapaz, eu vou morrer. Vou morrer. Nossa, tem três cachorrinhos. Três dogs. Oh, não. Oh, não. Entra aí.
Nossa, velho, eu tô muito ferrado, bicho. Muito ferrado. Nossa, não é pra mirar pra cima, não. Ih, acabou a munição. Acabou a munição. É do Dreamcast? Eu achava que era do Play 2. Nossa, eu vou morrer muito, velho, daqui a pouco. E pior que eu salvei só lá no começo do jogo. Por que que eu vim aqui se eu não posso pegar item? Só de brano, só de brano. Ih, Claire, já era. Vai morrer. Vai morrer. Vai morrer, vai morrer. E eu vou começar o jogo lá atrás, porque eu não tenho item de cura. Olha o incêndio aí, pessoal. Mais antigo ainda, é verdade. Bem antigo. O que temos aqui? Bow arrows. Ótimo. Nossa, eu vou morrer, cara. Pior que eu vou voltar lá atrás. Bem lá atrás. Isso aqui é o pior. O jogo tem pouca opção de save, né? Opa, handgun. O problema é que eu não posso pegar, né? Ótimo, bom. Ah, meu Deus. Matar na faquinha os cachorros. É o mapa, viu? Nossa, sério? Você comprou um Dreamcast só por conta dele? Caramba. Isso quer ser fã, hein? Aí sim, hein? Dandan WGNBB. Valeu, sushi. Obrigado pelo instant no chat. Agora eu morro, quer ver? Olha a morte chegando. Olha a muerte. Olha a muerte. Dá pra entrar aqui? Deu. Que bom. Aí tem um monte de zumbi aqui, né? Morro do mesmo jeito. Tem handgun aqui. Eu precisava de um baú primeiro, né? Pra facilitar a minha vida. Não sei a Edi, então não vai dar pra fazer isso agora. Precisava achar uma sala. Pra salvar o jogo. Ô jogo, me ajuda aí. Acho que eu não vou conseguir abrir nada aqui, pelo jeito. Não, aqui deu pra entrar. Ah, sério mesmo que vai ter isso aqui agora? Sério mesmo? Ah, tá de sacanagem. Usou? Ah, então maravilha. Ah, que bom, que bom. Boa, boa, boa. Já ficou menos. Só matar esses bichos, né? O que tem aqui? O bom é que tem essa opção, né? Que antigamente não tinha, né? De você usar o item. Principalmente o de cura, né? O comandinho ruim de usar, velho. Controle do Xbox. Pra direcional não é nada útil. Já ficou no caution só nessa brincadeira. Tudo bom, tudo bom. Não, dá uma gastura, cê é louco. Tem que achar um save logo aqui. Fechado. Também não vai. É, aqui acho que também não vou ter nada para conseguir abrir, não, viu? Vai ser difícil. Um leve cagaço. Ô, rapaz! Ô, garoto! Aí sim, hein? Boa, garotinha!
Aê! Caraca! Vou pôr essa faca aqui, mano. Director F, hello. How you doing? Welcome to the stream. Tô vendo mesmo, Alpha. Tô vendo. Tem um diáriozinho. O diário de Daniela aqui, deixa eu ver. Secreto. Vai ser 4 anos que ela começou a servir o Sr. Alfred. Ele não confia em ninguém. Ela fica, tá proibida de entrar na casa privada. Qual o problema com isso? Diz que ele vive com a irmã gêmea dele, a Alexia, numa casa nas montanhas. Vê alguém por acaso na janela. Talvez seja a Alexia. Ela é muito bonita. Perguntei pro Alfred uma vez sobre isso. Ela não gostou, tal, tal. Pra ela é um mistério essa vida dele com a Alexia. Vamos salvar, né? Antes que eu esqueça. É só o segundo save do jogo. Você é louco. Vou até passar um ad de emoção depois dessa. Porta ali. Opa, ervinha. Oh, rapaz, só alegria aqui, hein? Ervinha, olha que beleza. Aqui embaixo. Olá, Farley. E aí, beleza? Bem-vindo à live. Não dá pra empurrar essa estante, não? Era do outro lado. Essa é a versão em HD, é. Aquela lançada depois. A pessoa vai passar mais um instant. Opa, Umbrella ID card. Nice. Exatamente, essa é a versão HD. Dandan HFIVH. Valeu, sushi. Obrigado por colocar o instant no chat. Tá, vamos usar o ID card aqui agora então. Ah, tem que pegar no cartão? Achei que era só usar o cartão. Deixa eu ver aqui. NTC0394. Alguém digita esse código para mim no chat aí, por favor? Para eu poder não esquecer. NTC0394. Valeu, Sushi.
Ou será que tem que usar aqui na tela? Né? Tipo, eu escolho aqui e ela usa. Vamos ver. DC 0394. Aê, boa. Foi. Nice. Descarta, pode descartar. Me libera espaço no inventário, pelo amor de Deus. Dá pra pegar isso aqui, tá em cima lá não? Não, achei que dava pra pegar o negócio em cima. Tá, essa porta aqui então não abria, deve abrir agora, né? Isso. Bem na hora que acabou a munição, hein? Okita Souls, obrigado pelo follow. Thanks for your follow. I don't know. Pô, tu não morreu ainda, amigo? Ah, esse aqui é o outro. Ah. Tô afim de beijinho não, cara. Deixa eu falar. Como é que tá? Tá no amarelo ainda. Se ficar na laranja, eu uso. Tá fechado. Esse Silver Crash aí tá. Tô curtindo, baixinho, tô curtindo. Ele é bem desafiador por esse lance. Opa! De ter pouco save, né? Disponível. E pouco baú disponível também. Mas fora isso. Ele é legal, cara, tô curtindo. Gastando tiro à toa. Vi não, Farley. Que passa? Nossa, cerebral, realmente. So old. Beleza, hein? Acho que é por isso que ele tá sendo empurrado pros outros times tudo aí. Pra poder ver se alguém se livra desse karma. Ah, só 154 pontos? Pô, tranquilo. Que isso? Quase nada. Aqui deve ser as armas que tem que pegar pra poder usar lá na cela. Olha lá. Shoguns. Filminho, filminho. Ah, eles são gêmeos mesmo. Ô louco, o cara arrancando as asas do bicho vivo. Coisa mais bizarra, velho. Estranho, hein? Estranho. Um tanto quanto. Ah, as armas. As armas benditas já.
Ixi, tá quente, tá quente. Não consigo pegar mais nada aqui, beleza. Eu tenho que fazer alguma coisa aqui antes pra poder dar certo isso aqui. Tem que, sei lá, pegar algumas armas genéricas pra pôr aqui. Não, mas tá, beleza, já entendi qual é. Deve ter uma outra sala com umas outras armas, provavelmente. Deixa eu passar um Ed rapidão aí. Antes de acabar a raid da Binx. Fechado. Pra lá não tem mais nada? Não, é lá. Ah, não, tem uma direita aqui. Tá fechado também. Golden Crash. Vamos ver lá em cima se tem alguma coisa. Lembrando, pessoal, que hoje à tarde não tem live, então infelizmente não poderemos continuar o jogo à tarde. Mas o Code Verônica volta na próxima sexta-feira. Segunda-feira a gente volta aí nas lives com PlayerUnknown's Battlegrounds, mais conhecido como PUBG. E também não podemos esquecer da rifa, pessoal. Quem quiser e puder ajudar o canal aí com R$ 1 doado. É, já passa mais um in se a gente falar nisso. Dandan HGCGZ. Tá fechado. Eu vou ter que fazer alguma coisa lá mesmo, então. Pera aí, eu vou voltar aqui, esvaziar o inventário. Valeu, Sushi, obrigado pelo código no chat. Tirar mais alguma coisa aqui do inventário pra poder pegar a engrenagem lá. Como é que agora tá vazio, né? Ah, não, é que eu pego a GoldenEye lá e. A GoldenEye. A arma lá e ocupa espaço no inventário. Eu vou tirar. Mais nada. Ah, normalmente onde tem baú tem Ink Ribbon, né? Então eu vou guardar o Ink Ribbon também. Beleza, vamos lá, vamos voltar. As coisas aqui, tem. Ah, não, tem nada. Aqui é a entrada, né, da sala. Tá, tem essa alavanca aqui que deve ser usada em algum lugar, provavelmente. Né? Steering wheel. Steering wheel. Onde é que será que eu vou pôr isso? Ah, tá, já sei. É lá no barquinho lá. Lá fora. Lá, barquinho não, naquela parte lá que a gente chegou aqui. Não dava pra ir. Vamos lá fora primeiro. Matar um monte de zumbi no caminho, né? Cachorrinho, aliás.
Não é aqui. É lá. Resident Evil, né? Vai e volta, vai e volta, vai e volta. Clássico. Muita gente não gosta do jogo por conta disso, né? Você tem que ir e voltar nos lugares várias vezes. Eita! Steve? Tá aparecendo a Helena, hein, o Fabrício? Ele tá lá em cima? Tá lá embaixo? Onde é que ele tá, velho? Cadê esse moleque, mano? Cadê esse moleque? Não é aqui, né? Tá fechado. Ele tá lá embaixo, tá lá em cima. Cadê? Sim, desempaquei. Ah não, ó, tranquilo. É, eu vou fazer faxina hoje mais tarde. Por isso que não tem live à tarde. É lá embaixo, então. Não é aqui em cima. Aí o moleque morre, né? Game over, galera. Desempaquei. Na verdade, eu tava precisando achar um baú, né? Eu achei um baú aqui nessa casa. Cadê esse moleque, velho? Ah, tem isso aqui também pra pegar, né? Que eu esqueci. A maleta. Sai, sai, sai. Não é aqui. Eita. Não era bem pra usar com isso, né? Mas tá valendo. Munição aqui, já me ajuda. Por que ela tá olhando pra cima? Tá, boa. Sim, o Resident Evil 0 eu joguei isso, Xi. Eu zerei aqui em live. Realmente, é da hora esse sistema de deixar ele ter no chão. Mas é mais útil, né? Aí, boa. São. Pior que são, velho. Cadê esse moleque, velho? É aqui que ele tá? Parece que sim. É. Ah, ele tá preso. Acabou a rádio da Bens. Thought I wouldn't make it. Oh, I need those. Give them to me. You gotta be kidding. I found it and I'm keeping it. Fine. Let's make a deal. I'll trade you for something fully automatic. I'll see you around, Claire. Adios. Hey, wait, Steve! Ele falou que ele precisava do, né, do item. É, ele falou que ali falava, né, quando os pares se combinarem, a passagem vai ser aberta. As únicas coisas que tinha par ali eram as armas, né? Então,